No Polo Petroquímico de Triunfo, a Videolar Inova inaugurou fábrica de poliestireno expansível. É matéria-prima usada em embalagens plásticas, vedações na construção civil, geladeiras, televisores e outros produtos. Essa foi a primeira etapa de um investimento maior que o grupo fará em Triunfo, de R$1,2 bilhão, dos quais 30% são incentivos do programa do governo do estado, Fundopem RS. O investimento nosso nesse primeiro momento é em torno de R$100 milhões e é para 25 mil toneladas ano. Então é um pacote total para 4 anos de R$1,2 bilhão. Nós contamos com incentivo de 30% do Fundopem. A unidade vai produzir 25 mil toneladas de poliestireno e gerar de 100 a 150 empregos diretos. O ministro da Indústria, Comércio e Serviços, Marco Antônio Pereira, prestigiou o empreendimento. Investimentos como este, feito pelo empresário Liro Parisotto aqui no estado, mostra que o empresariado está retomando a confiança na economia, retomando a confiança no Brasil, e nós vamos juntos avançar. E esse é o nosso propósito à frente do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviço. Apesar da recessão na economia, o Rio Grande do Sul tem atraído investimentos. No estado do Rio Grande do Sul, deve ter, num caminho aí, mais de 200 projetos em andamento. Alguns em execução e outros como esse de hoje, que nós estamos aqui com produções novas. E eu tenho certeza que hoje, num ano e pouco e meio, efetivamente são em torno de quase R$3 bilhões de investimento no Rio Grande do Sul.